Mandalas, da Ivete Eto Mandalas, é isso? Pessoal, por favor, siga no Instagram, né, para ver a arte. Parabéns pela arte, né? Ah, é, Iemanjá, a árvore da vida, a Nossa Senhora, né? Nossa Senhora. Atrás seria uma... Nossa Senhora do Rosário. Ah, Nossa Senhora do Rosário, legal. Esse... Yang, Yang. Arvorezinha de Natal pra quem tem gato. Né? Parabéns. Só sobrou essa. É. Aquele ali é expansão, né? O vento em movimento. Eu chamo ela de expansão. O jogo das cores que eu acho muito... As cores dos sete chakras. Ah, sim. Que é pra quem é muito budismo, né? A flor de lótus. Flor né? de lótus. Essa aqui seria... Essa é a cor da cura, né? A cor da cura? A cor da cura. Essa aqui, a coruja, seria... Já é um animal do poder. O novo poder. E os chaveirinhos. Show. Parabéns pela arte muito da senhora. Obrigada. É. É. É o errado que deu certo. O errado que deu certo. O errado que deu certo.